Oi, mais um vídeo aqui pro canal Vegflix e hoje eu vou ensinar uma receita que vai ser uma panqueca com doce de leite. Bom, essa receita é muito fácil, eu faço muito no café da manhã, só que esses dias eu postei no Instagram a versão dela salgada e hoje eu vou fazer uma versão doce com doce de leite da Natural Science, a Le Coco. E o doce de leite da Le Coco e mais de 500 produtos, vocês já estão cansados de saber que a gente pode achar lá na Vega Site, que é uma loja que tem uma variedade de produtos imensa veganos e entrega para todo o Brasil. E vai ficar mara, vamos lá. Então, pra gente fazer a panqueca, a gente vai precisar de poucos ingredientes. A gente vai precisar de farinha de grão de bico, água, psyllium, que apesar do nome estranho, é uma coisa super comum, que você encontra em qualquer loja a granel, e polvilho, eu vou usar o doce, azeite e alguma coisa para adoçar, que hoje eu vou usar estévia. Pronto, eu vou começar misturando a farinha de grão de bico, que é mais ou menos 1/4 de xícara. Aí tu coloca num bolzinho assim, eu nem sei se vai caber aqui, mas tudo bem. Aí vamos lá. 1 colher de chá de psyllium. 1 colher de chá de polvilho, eu tô usando doce. 1/2 xícara de água. 1 colher de sopa de azeite. 5 gotinhas dessa minha estévia. Você pode adoçar com o que você quiser. Não precisa ser com isso não, mas eu vou adoçar porque essa estévia inclusive tem um arominha de baunilha. 4, 5. E uma pitadinha de sal, só para realçar o sabor. E você mistura. Vai dar uma engrossada nessa mistura. Você espera um pouquinho, misturar tudo bem direitinho. Pronto. Ó, a mistura já tá bem mais grossinha. E aí eu vou levar pro fogo. Vou botar só um fio de azeite. Ele já fica uma mistura mais densa, sabe? Você pode dividir essa misturinha em duas e ficar com umas panquequinhas mais fininhas, mas eu gosto de colocar logo tudo. Queria lembrar que se você não quiser fazer doce, basta você substituir a parte do que eu coloquei estévia, você coloca um pouquinho mais de sal e alguns temperos. Eu costumo usar zata, não sei como fala, orégano, qualquer um que você goste, manjericão sequinho, e aí você pode rechear com requeijão de castanha. Eu até já ensinei lá no meu canal, no Bora Veganizar, e enfim, qualquer coisa que você quiser. Porque serve tanto para receita doce quanto para salgada. A farinha de grão de bico é versátil, né? Pronto! Acho que já ficou pronto, que ele tá bem douradinho. Então tá pronto, só colocar no prato e rechear com o que quiser. Ó, agora eu vou colocar doce de leite.
Depois do carnaval, então. É bom pra quem curtiu. Ó, é só fechar. Colocar mais pro meio. E colocar mais lecoco por cima. Lecoco por cima. Tá pronto! Ah, o bom da massa é que ela fica bem fofinha. Será que eu vou me queimar? Não deixem de fazer em casa, que fica muito maravilhoso. Deixem um like, se inscrevam no canal. Um beijo e até a próxima!